Salve, salve, meus chegados, tudo tranquilo com vocês? Aqui quem fala é o WordSpawner e sejam mais que bem-vindos a mais um vídeo no canal. E conseguindo pelo título, eu estou trazendo um addon para sobrevivência aqui no Minecraft Pocket Edition. E bom, pessoal, o que esse addon já vai estar adicionando para vocês? Armaduras, vai estar adicionando mobs, construções, minérios, muita coisa, muita coisa. Então já conto com o like de vocês se vocês gostam de addons, se inscreve no canal também. Que é muito importante, bora que não tá conferindo aqui sem enrolação mesmo. E já vai estar pegando aqui a primeira página aqui. Aqui tem uns mobs que eu vou estar mostrando pra vocês logo logo. Já tem mobs aqui que eu vou estar mostrando pra vocês, mas em breve, não vou mostrar agora não. Temos aqui que é uns itens aqui de arco, ó, esmeralda. Deixa eu ver se aqui funciona, cara. Temos aqui. Eu não sei se isso aqui funciona. Isso aqui. Opa, tira. Olha! Cara, que isso aqui tem como ver? Não tem como nem ver, não prega não, não tem como nem ver. Mas lança longe, ó, pra você ver, ó. Vai que lançamento longe, rapaz. Temos aqui também que isso lança as bolinhas. Isso lança tipo uma corda. Uma cordinha, você bate neles aqui da hora. Deixa eu ver se tem algum bicho aqui. Algum bicho maldoso? Deixa eu ver se tem algum bicho maldoso aqui, maldoso. Opa, aqui tem uma lula, mano. Vou testar na lula, coitada. Bora testar na lula aqui mesmo. Mete, mete, mete. Isso! Matar! Matou, rapaz! Isso que eu gosto! Isso é que eu gosto! Não, quer dizer, não gosto de matar Lula, mas eu gosto de armas assim, arma grosseira, arma grosseira. E temos esse outro aqui que é o Sniper Mod. Nossa, uma só, mas que demora, né? Que você fuzila uma só também, que apelão, esse aqui é o Sniper Mod, até mais forte. Essa aqui pro jeito é mais maldosa ainda, meu rapaz. Mas temos aqui nas armaduras. Olha o tanto de armadura que isso tem, irmão. Olha o tanto de armadura que isso tem. Olha essa aqui, parece tipo de anjo, cara. Você vai ser o anjo aí da. O anjo da noite aí. O anjo da noite aqui. Olha. Olha que bonito. O mais bonito é as texturas, cara. A textura das armaduras fica um trem. Olha que armadura show, meu rapaz. O guerreiro noturno. Olha, o guerreiro aqui em busca. Da sua velha jornada do guerreiro, ó. Só lança, só o cajadão aqui. Só top, mano. Só top. Só top demais, meu rapaz. Muito top. Bom, a gente tem picareta. Nessas picaretas também a gente tem outros tipos de minérios, ó. Temos a Demonic picareta também, que eu quero ver também. Temos esmeralda, obsidian, nós temos vários tipos. Temos aqui esses explosivos. Será que funcionam esses explosivos? Temos esse machadinho também, que se não me engano funciona. Temos esse item aqui que eu vi que funciona. Vou estar guardando esses outros itens aqui. Quero ver o que é isso aqui, mano. Quero ver o que é isso aqui. Creio que todos os itens, a maior parte dos itens funciona. Isso aqui, o que que faz? Isso aqui você lança um. Faça um pin, uma lança, né? Uma lança. Você crava a lança no chão, ó. Você crava a lança no chão. Você crava a lança. Olha que épico. Você crava a lança no chão. Que épico. Temos então, esse aqui. Parece que. Opa! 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 Um, dois. Esse aqui é mais murcho. Temos então, aqui a bombinha. Olha a bombinha aí, moço! Olha a bomba, moço! Vai explodir! Não vai explodir, não? Ah, cara, tinha que explodir, mano. Não fez bumbum, não? Caramba, não. Chega a fazer bumbum. Chega a fazer bumbum. Não fez. Eita, fez bumbum, sim. Ainda bem que eu tava. Ainda bem que eu tava no sul. Demora, né? Olha que explosão nuclear. Caralho, eu fico trollado. Demora. Esse aqui dá uma cratera. Só que essa aqui é a bomba mais demorada. Essa aqui é a bomba demorada e faz uma demolição. Olha que demolição que faz. Faz o caos, meu amigo. E temos aqui também essa outra bombinha. Só que essa bombinha aqui é mais a porteira. Isso aqui vai explodir mais rápido. E não vai causar um dano tão. Creio que vai explodir mais rápido. E não vai causar uma demolição tão demolidora quanto aquela ali. Essa aqui é mais simples pra quem quer fazer um boom. Quer fazer um boom aí. Você. Cadê as estruturas? Não tem estruturas aqui por perto. Ó, meu filho, cuidado aí. Olha a bomba. Olha o bombom aí. Ó, o bombom pra vocês aí. Ó, o bombom aí. Aê! Olha que bagunça. É baguncinha. Vamos parar de fazer bagunça aqui e bora trazer conteúdo, cara. Eu peguei sem querer, foi mal, desculpe. E temos um machadinho aqui que eu não mostrei pra vocês, um machadinho que você toma, ó, um machadinho de cortar manteiga do pão aqui, uma faquinha, ó, você lança ele, ó, e corta, quer pregar ele aqui, mano, que épico seria se você conseguir pregar ele aqui, ó, não pega direito, né? Aí, olha aqui, crava direitinho, quer cravar direitinho, olha que épico que fica, mano, você crava aí direitinho, cara, que épico. Demais, meus amigos. É muito legal esse addon stack. Eu curti demais. Vocês devem estar curtindo pra caramba também. Porque não é addon stack, né? É um addon que vai ter várias coisas aqui. E eu tenho certeza que vocês devem gostar. Tenho certeza que vocês estão gostando. Porque, né? Todo mundo gosta. Todo mundo. Isso aqui é uma chata, né? Sei que eu vi. Todo mundo gosta.
Todo mundo gosta. Nessa aula aqui vai ter mais itens, que é os minérios, essas paradas aqui, mapas que eu não sei o que funciona. Tem totens diferentes aqui, que eu não sei pra quê. Qual a funcionalidade. Mobs, eu vou ter invocando os mobs aqui agora, porque vocês gostam de ver mobs, né? Vocês gostam de ver mobs, é bem mob. É bem mob, mas isso daqui vai ter lá na longe, cara. Eu vou estar invocando só alguns aqui, porque eu quero mostrar todos. Porque se eu for mostrar todos, fica uma demora tão grande. O vídeo deve estar bem grandinho já. E o jogo fora o spawn, isso. Beleza, bora tá pegando aqui. Esse aqui, temos esse aqui que é um anjinho aqui, que eu não sei nem como é o nome dele. Ghost, um negócio assim. Temos um zumbi cogumelo que vai atacar o Ghost, mano. O zumbi cogumelo, parece aquele bichinho de cogumelo, como é que é o nome do Mario? Parece um pouquinho. Temos esse aqui que é o Creeper, Puck Creeper, que é um Creeper com uma cabeça de abóbora. Temos esse aqui que é um Village Pig, Senhor Pig, Senhor Pig. Temos um Vindicator que vai atacar o Senhor Pig, meu Deus. Vai atacar o Senhor Pig, meu Deus. Temos um Scorpion aqui, que é um Scorpion meia-aranha. Esse aqui dá bicho, esse aqui dá medo. Vai estar no deserto esse aqui, pelo jeito. Temos esse aqui, esqueleto noturno, que é um esqueleto bem mais... esqueleto forte. Temos esse outro tipo de esqueleto aqui também, que é um esqueleto mais... E o Wild Pig, que é um javali, como se fosse um javali, cara. Muito interessante. Tá muito... Ih, o cara montou no javali! Que é isso? O cara monta no javali, é o zumbi montando no javali. É um javali, meu Deus. Que épico, mano. Que épico, essa aqui eu não sabia. O cara monta no javali. Ele mesmo veio e montou. Que é isso? O cara tá muito... Vou montar um javali e vou pôr um zumbi pigma aqui. Vamos ver se ele vai vir. Vamos ver se ele vem. Eita, aqui é um zumbizão. Ele não vem, não. Né? Tem que ser um zumbizinho, né? Como é que spawna um zumbizinho aqui agora? Agora não vem zumbizinho, não, né? Agora não vem zumbi. Eu tô fazendo um exército aqui de... O negócio não vê um zumbizinho. Ei, coitado de javali, já foquei demais. Não veio um zumbizinho pra montar nele. Não veio um zumbizinho pra montar. Ai, veio um zumbizinho. Você quer baixar? Você quer baixar? Deixa eu colocar outro aqui. Deixa eu colocar outro agora. Deixa eu colocar outro. Wild Pig. Deixa eu colocar outro. É, mas ele não vem, né? Só vem quando ele quer, né? É. Só vem quando ele quer. Só vem quando ele quer. É, esse aí é diferenciado. Esse aqui não gosta, né? Mas, pessoal, os mobs estão todos aqui. Muito bonito, vai ter craft. Não sei se os minérios vão estar gerando perfeitamente não por 17, como muita gente me pergunta. Ah, será que tá gerando direitinho? Será que tá gerando direitinho não por 17? Eu não sei. Tá, posso até dar uma olhada aqui agora pra ver se vai estar gerando aqui bonitinho. Mas eu não tenho certeza, né? Que a 1.17 tem, não tá gerando minérios. Pelo menos em algumas versões na 1.17. Vai variar pela versão que você tá jogando, né? Bora tá procurando aqui, não tem nenhuma ravina aqui por perto. Se tivesse uma ravina era show, meu amigo, show. Pá, gente, tá dando aquela olhada, mano. É, não vai, pelo jeito, a gente vai ter que só ficar na saudade mesmo, só na vontade de ver. Mas eu creio que... Não sei, cara, se vai estar gerando direitinho, não sei. Posso até tá cavando cá pra baixo aqui pra ver, ó. Gom um tiro. Opa, tem caverna aqui do lado, ó. Tem caverna aqui do lado, a gente vai estar vendo isso aqui agora, a gente vai estar cavando aqui, ó. Tem caverna aqui do lado. Só me diz aonde que tá essa caverna, pelo amor de Deus. Opa, que é isso aqui? Isso aqui acho que é minério novo, hein. É minério novo, hein? Então vai estar gerando aqui. Comprovado pra vocês, vai estar gerando aqui, provavelmente. Deixa eu ver. É minério novo, então vai estar gerando. Não tem desculpa não, só vocês saberem direitinho vai estar gerando aí, beleza? Bom, pessoal, tem várias armaduras que eu não vou estar mostrando pra vocês todas, mas vocês podem estar conferindo aqui as armaduras pra vocês aqui, ó. Tá muito bonita as armaduras, você pode estar conferindo todas. Tem armaduras novas, acho que eu já trouxe esse para pro canal, mas tem armaduras novas aqui. Que você, ó, esse aqui você fica invisível, igual um fantasma, cara. Pô, bacana, esse aqui você fica igual... Olha aqui, nossa. Nossa senhora, que tenebroso, mano. Que tenebroso fica isso, meu rapaz. Mas, pessoal, vou ficando por aqui. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, clica no gostei, que vai estar me ajudando demais. Não sabe como vai estar me ajudando muito, cara. Vai estar me ajudando demais. E o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero de coração que vocês tenham gostado, né? Se vocês gostaram, já sabe, clica no gostei, que me ajuda muito. Um abraço. Fiquem bem.